lindos! Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam muito animados. Hoje, quarta-feira, aula de Natureza e Sociedade. E me conta uma coisa, vocês sabem que lugar é esse? Que lugar que eu estou? Tentem adivinhar em casa. Acertou! Se você disse que eu estou numa peça de teatro. Isso mesmo, pessoal, porque agora, na página 30 do nosso livro didático, nós vamos trabalhar um pouquinho sobre as peças de teatro. Isso mesmo, durante essa semana, nós trabalhamos uma história, João e o Pé de Feijão. E vocês sabiam, turma, que na hora de contar uma história, ela pode ser contada de diferentes formas. Pode ser contada pelo fantoche, pode ser contada por meio do desenho, por meio do livro infantil e pode também ser contada por meio de uma peça de teatro. Quem aí em casa não gosta de assistir um lindo teatro, não é mesmo? E esse é o lugar. Só que para assistir o teatro, turma, nós precisamos de muito silêncio. Isso mesmo, porque os personagens que sobem no palco, eles não podem usar microfone. E nós que somos a plateia, que estamos sentados nessas cadeiras, precisamos prestar muita atenção e fazer muito silêncio, porque a peça de teatro, ela é um meio onde se conta várias histórias muito divertidas, muito legais. Eu tenho certeza que vocês aí de casa adoram teatro, não é mesmo? Agora, nós vamos lá para a nossa sala, porque nós vamos escrever a história que nós estamos trabalhando essa semana. João e o Pé de Feijão. Vamos lá junto com a Pro? Então, olha só, vamos dar continuidade. Aqui na página 30, vocês estão vendo essa imagem? Essa imagem é da história que nós estamos trabalhando essa semana, o João e o Pé de Feijão. E vejam só os personagens. Ela está sendo contada em um teatro, isso mesmo, em um lindo espetáculo. E agora, peguem um lápis de vocês, que embaixo na apostila nós vamos escrever o nome dessa história, João e o Pé de Feijão. Então vamos lá. Primeiro, vamos escrever a palavrinha João. Letrinha J. Então, olha o cabinho do guarda-chuva. A próxima letrinha, vogal O. J e o O. Jô. Agora, lembra que no começo do ano, a Pro começou a ensinar para vocês o ão. Vogais juntas. O A, o ão, o O, e aqui nós temos um acentinho em cima da vogal A. João. Agora vocês precisam dar um espacinho. Coloca o dedinho. João. E. Agora é uma vogal sozinha. Olha na minha boquinha. E. Lembra do sorrisinho? E, muito bem, é a vogal E. João, E, dá um espacinho de novo com o seu dedinho. Agora olha a minha boquinha. O. Isso mesmo, pessoal, a vogal sozinha. O. Agora, mais um espacinho. João e o. Pé. Pé é a consoante P. E junto com a consoante P, olha a minha boquinha. P. Olha meu sorrisinho. P. Isso é a vogal E. E aqui na letrinha E, vocês precisam colocar o acentinho agudo. Nós formamos a palavrinha pé. Pé. João e o pé. Espacinho. D.
consoante D. Agora, olha na minha boquinha. Quem que vai andar junto com a consoante D? D. Olha o meu sorriso. D. É a vogal E mais uma vez. Vocês estão muito espertos. João e o pé de feijão. Isso mesmo. Outro espacinho com o seu dedinho. Feijão começa com a letrinha F. F de formiga, de faca. Agora, quem que vai andar junto com a letrinha F? Fê. Olha o sorrisinho da Pro. Fê. É a vogal E. Agora, turma, presta atenção na minha boquinha. Fê. I. É uma vogal sozinha. I. Isso mesmo, é o I. Fê e jão. É o J. Olha o J. Jão. E o ão. Isso mesmo. O ão é duas vogais que andam juntinhas. O A e o O. Não pode esquecer do acentinho em cima da vogal A. Então, terminamos de escrever o título da nossa história. João e o pé de feijão. Podem pausar o vídeo, fazer devagar e vamos para a nossa próxima página. Pessoal, então agora, dando continuidade na página 33 do livro, vocês vão encontrar esses quadradinhos. Vamos contar junto com a Pro quantos quadradinhos tem. 1, 2, 3, 4. 4 quadradinhos. E aqui nós temos uma pergunta que a gente precisa responder. Vamos ver quem aí em casa está esperto com a Pro. Qual animal o João trocou pelos feijões mágicos? Então, qual foi o animal que ele estava vendendo? Qual foi lá na história? Vocês se lembram? Acertou! Se vocês disseram que é a vaca. Isso mesmo, o João, pé de feijão, tinha a vaquinha que ele vendeu e em troca ganhou aqueles feijões que inclusive a mamãe dele ficou furiosa. Mas vou precisar da ajuda de vocês agora. Peguem o lápis porque nós vamos escrever o nome desse animal, que é a vaca. Então, vamos colocar cada letrinha no quadradinho. Lembrando que a vaca inicia com a consoante V. Olha só. Vamos começar a colocar o V no primeiro quadradinho. Olha só. V. Agora olha na boquinha da Pro. Vá. Vá. Eu estou abrindo bastante a minha boquinha. Qual é a vogal que vai aqui? Vá. Isso mesmo, é a vogal A. Vá. Agora nós temos vaca. O K. Nós vamos colocar a consoante C. O C da casa, o C da professora Claudineia. Vaca. Olha a minha boquinha. K. K. Mais uma vez é a vogal A. Muito bem, pessoal. Tenho certeza que vocês estão fazendo aí em casa, que está sendo muito fácil. Nós acabamos de formar a palavrinha vaca. Agora, dando continuidade, vamos aqui no livro. Circule o alimento que é retirado da vaca e usado em nossa alimentação. Então, olha só, turma. Aqui nós temos uma fruta e aqui nós temos um leite. Qual desses dois a gente tira da vaca? Qual é? Será que é uma fruta ou será que é o leite? Isso mesmo, o leite. Então, peguem o lápis de vocês e vamos circular
a garrafa de leite que a gente retira da vaca. Muito bem? Agora, para finalizar, nós vamos lá na página 165. Nessa página, pessoal, lá no final do livro, nas atividades do encarte. Então, pede para a mamãe destacar 165. Aqui diz o seguinte: vocês vão precisar de revistas ou jornais velhos ou imagens da internet que vocês podem estar imprimindo e colando aqui. Imagens de alimentos derivados do leite, o leite que é retirado da vaca, tudo bem? Então aqui vocês vão colar bonitinho por meio de revista, recortes velhos que tem em casa e em seguida colar no caderno de linguagem, combinado? Espero que vocês tenham gostado, façam com bastante capricho e até a próxima aula. Tchau, tchau!